Nas margens de Lisboa, onde o brilho da capital se apaga, existe um bairro. Não tem nome nos postais. Não aparece nos guias turísticos. É um labirinto de betão e sonhos adiados. Aqui nasceu Lourenço Veríssimo, um nome que, como o seu bairro, parecia destinado ao anonimato. Cresceu a ver o comboio passar, levando gente para uma outra vida, uma outra Lisboa que ele só conhecia de longe. As ruas da sua infância eram cinzentas, mas cheias de vida. Uma vida dura, real, que ensinava a sobreviver antes de ensinar a sonhar. Ele era apenas mais um miúdo num lugar que Portugal decidiu esquecer. A sua casa era pequena, mas o amor era grande. Os seus pais trabalhavam de sol a sol. O pai nas obras, a mãe nas limpezas. Traziam para casa o pão e o cansaço. O dinheiro era sempre curto, contado para as despesas essenciais. Lourenço aprendeu desde cedo o que significava a palavra não. Não podia ter os ténis da moda. Não podia ir às viagens da escola. Não podia falhar, porque a margem para o erro era nula. Via nos olhos dos pais a luta constante, a dignidade de quem nunca desiste, mesmo quando o mundo lhes vira as costas e finge que eles não existem. A sua janela dava para um pátio de cimento rachado. Dali, ele observava o pulsar do bairro. Via os mais velhos sentados nos bancos, com o olhar perdido no tempo. Via as crianças a jogar à bola com mais garra do que técnica, transformando o Alcatrão num estádio de campeões. Via a polícia a passar, sempre com desconfiança, nunca com um sorriso. Cada cena era uma lição sobre desigualdade, sobre o lugar que a sociedade lhe tinha reservado. Lourenço absorvia tudo, cada imagem, cada som, cada silêncio. Ele era uma esponja num oceano de injustiças silenciosas. O bairro era um ecossistema próprio, com as suas próprias regras e códigos. Para o resto do país, eles eram um problema, uma estatística, um número no telejornal sempre que algo corria mal. Mas para Lourenço era o seu mundo. Era a vizinha que partilhava o pouco que tinha. Era o amigo que o defendia na escola. Era a solidariedade silenciosa dos que partilham a mesma luta. Ele sentia um orgulho estranho por pertencer àquele lugar. Um orgulho ferido, mas inabalável. Sabia que a sua história estava ligada àquelas ruas, para o bem e para o mal. Era de lá que ele vinha. Era por eles que um dia falaria. Crescer num bairro esquecido é como caminhar num campo minado. As oportunidades são escassas e as tentações são muitas. Lourenço viu amigos de infância a tomarem caminhos sem retorno. Viu o desespero a empurrar jovens para o crime. Viu o brilho do dinheiro fácil a ofuscar o futuro. Eram bons rapazes. Tinham sonhos, como ele. Mas o sistema estava desenhado para os fazer falhar. A escola não os motivava. A sociedade não lhes dava esperança. As ruas ofereciam uma saída rápida, uma ilusão de poder que acabava sempre em tragédia. Ele guardava cada perda como uma cicatriz na alma. A escola, que devia ser um refúgio, era muitas vezes um espelho da rua. Os professores vinham e iam. Poucos ficavam tempo suficiente para entender a realidade dos alunos. Chegavam com teorias e saíam com frustração. Não compreendiam a fome, o frio, os problemas familiares que os miúdos traziam na mochila. Para eles, Lourenço era só mais um aluno de um bairro problemático, mas ele queria aprender, queria mais. Sentia uma raiva a crescer dentro dele, uma raiva contra a indiferença, contra o preconceito, contra um sistema que o julgava pela sua morada antes de o ouvir. O cotidiano era uma batalha constante. Era acordar cedo e ver a umidade nas paredes. Era partilhar o quarto com os irmãos. Era sentir o olhar de suspeita do segurança no centro comercial. Era ouvir piadas sobre o seu sotaque ou sobre o seu bairro. Cada dia trazia novos obstáculos, pequenas humilhações que se acumulavam. A esperança era um artigo de luxo. A frustração era o pão de cada dia. Lourenço começou a fechar-se, a observar mais e a falar menos. O mundo parecia não querer ouvir a sua voz
Por isso ele guardava as suas palavras para si. A rua era a sua verdadeira universidade. Foi lá que aprendeu sobre lealdade, sobre traição, sobre a força da comunidade e a fragilidade da vida.